Fala galera, seguimos aqui, Arnold Classic 2022, primeiro dia, tá arrebentando. E claro que pro evento arrebentar, tem que ter um cara bom e porrada, pro evento ficar top de verdade, né? Galera, eu tenho a honra de reencontrar, até me arrepia, de reencontrar esse cara, que pra mim é um dos maiores lutadores de MMA da história. E cara, que honra receber você aqui no nosso canal. Seja bem-vindo, Lucas Mineiro! Obrigado, galera. A honra é toda minha. É um prazer estar aqui com vocês de novo, meus amigos. Vamos pra cima. Lucas, conta pra gente aí. Foram 2 anos sem esse evento do Arnold, né? Como que foi pra você esse período sem evento? Muita coisa acabou parando, né? Você também foi prejudicado com isso? Ah, é. A Arnold, né, cara? Eu sou suspeito a falar. Eu tô aí desde 2012, vendo sempre, todo ano. Acompanho a galera aí. Tô numa empresa ou outra, mas acompanho sempre a galera que gosta de ver os atletas, ver o lançamento dos produtos, ver as novidades. Mas é difícil a galera que gosta do meio aí, fitness, do meio do esporte, do meio da saúde, qualidade de vida, ficar sem esse grande evento, né? Com toda certeza. O que que significa pra você essa retomada do Arnold? Que a feira agora tá com outros ares, né? Nós estamos voltando a respirar praticamente. O que significa o Arnold retornando? Cara, eu acho muito importante, né, para as empresas aí, do mundo que eu falei, do mundo fitness, da saúde, qualidade de vida, e todos os atletas que a galera acompanha, os atletas querem ver eles pessoalmente um dia, né? Que é o momento de se encontrar com a galera, com o seu público, com o seu fã, tirar uma foto, trocar uma ideia, ver as novidades e colocar tudo em dia. Com toda certeza. E a Vitafor tá vindo também com muita novidade. Todo ano tem uma novidade top, né? Cara, eu sou suspeito a falar, a maior empresa aí de indicada pelos nutricionistas do Brasil, grandes novidades sempre. Que da hora, irmão. E aí, novidades esse ano? Vamos ter a presença de Lucas mais uma vez nos octógonos do UFC? Cara, provavelmente vou estar lutando aí, que eu tô no Brave, né, que é um evento árabe. E vou estar fazendo uma luta de boxe no Brasil também. Naquele mesmo evento lá que eu levei o Whindersson pra lutar, eu vou estar fazendo uma luta de boxe lá também. Você tá maluco, hein? Então, galera de casa, tá ansioso pra ver o Lucas de novo em ação? Todo mundo tá, né? E conta pra gente, parece que agora a galera tá começando a acompanhar um pouco mais as artes marciais. Parece que surgiram novas federações de MMA, de kickbox, né? E como que você tá vendo esse crescimento das lutas e também surgindo cada vez mais atletas promissores? Cara, eu acho muito legal, né? O esporte é um estilo de vida. Você vai numa academia, eu particularmente tenho uma academia, eu vejo toda hora chegando uma criança, um jovem, uma pessoa mais velha, depois que aconteceu tudo isso aí, de ficar em casa, ficar sabendo que a saúde é mais importante, que você tem que estar em dia com isso. O pessoal está procurando para saúde, estilo de vida, desestressar, ter uma saúde física, uma saúde mental em dia. E todo mundo quer ir para MMA. O MMA é um esporte que está em alta, todo mundo está assistindo aí e vendo essa galera famosa indo pro box, como eu fui levar o Whindersson para lutar, todo mundo assistiu contra o Popó. No outro dia da luta do Whindersson, na minha academia tinha 50 pessoas querendo entrar na box. Eu acho muito importante que, além disso tudo, a saúde, a qualidade de vida e o esporte fiquem em alta. Com toda certeza. Pra gente finalizar, como foi preparar o Whindersson pra essa luta com o Popó, cara? Como que foi essa preparação? Cara, foi muito legal, foi um desafio muito grande, né? Eu tenho muitos atletas também, eu tenho atletas no UFC, grandes eventos do mundo, eu sou atleta também, mas treinar um cara que não é um lutador profissional para fazer uma luta com o Popó foi uma apresentação, mas uma apresentação valendo nocaute é a mesma coisa de luta, né, cara? Então o Whindersson é um cara muito talentoso, muito dedicado, ele fez tudo que um atleta profissional faz, bateu peso, perdeu peso, todo mundo viu que ele tomou soco. Eu acho que quem ganhou com isso foi o esporte. O Whindersson é um cara muito grande, tem um nicho muito grande de pessoas, mostrou para pessoas que não conhecia quem era o Popó, né, que não é da época do Popó. Caramba, quem é um Popó? Tetracampeão mundial de boxe, começou a seguir o Popó, começou a ver o boxe, começou a ver o jiu-jitsu, o Muay Thai. Eu acho que quem só ganhou foi o esporte com isso. O Whindersson é um cara muito talentoso e só tenho a agradecer para ele por essa experiência, que foi sensacional. Não, com toda certeza, o Whindersson dispensa comentários. Eu tive o prazer de encontrar o Whindersson uma única vez. E, cara, foi uma simpatia gigantesca. É um cara sensacional e não é à toa que ele chegou onde ele chegou, né? Querido, eu quero agradecer você por essa entrevista top. Te parabenizar por todo o sucesso, pela história, pela sua carreira. Você, com toda certeza, é uma das minhas inspirações em MMA também, porque eu treinei durante o tempo, eu tô parado por conta da correria, mas pretendo voltar. E, de verdade, é uma honra estar aqui com você hoje, podendo mostrar ainda mais do seu trabalho, da sua pessoa, pro mundo. E o que você precisar,
as portas do nosso canal estão, mano, mais do que, tá mais aberta do que guarda de cara iniciante, viu? Eu só tenho a agradecer a vocês, meus amigos aí, toda vez que eu encontro vocês é muito carinho, muito respeito. Tudo que você falou é recíproco aí, igual a vocês. Obrigado, vida longa a toda a galera do canal aí. E vamos pra cima sempre, galera. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!